A força de palpação é importante e essa força ela tem que ser calibrada. Existem 3 principais estruturas que a gente palpa aqui. Masseter, esse músculo que tem ali por dentro, o profundo, e o superficial, masseter. Temporal, esse músculo gigante aqui, que ele é acoplado, originado lá do processo coronoide, tá? Vai, temporal. E ATM, obviamente, articulação temporomandibular ali do meu paciente. São estruturas onde geralmente eu palpo isso para fazer o diagnóstico de problemas musculares, de problemas articulares. E qual que é a força de calibração desses músculos, dessas estruturas aqui? 1 kg ATM, 1,5 masseter e 2 temporal. Essa força de palpação tem que ser calibrada para não dar um falso positivo. Ou seja, se o paciente não tem dor, mas se eu faço 5 kg de força, obviamente que ele vai sentir dor. Então eu vou fazer um falso positivo, eu vou diagnosticar de forma falsa, porque ele não é para ter dor, não é para ter DTM, é um falso positivo. E ao contrário, se eu faço bem de leve, ninguém vai ter DTM, porque ninguém não tem força suficiente. Então por isso a calibração é importante.